Olá pessoal, o nosso programa Estilo está chegando para você. Com muitas informações, muita coisa boa e temos um convidado especial, uma empresa aqui de Santa Maria que está trazendo uma inovação, um novo curso de formação de bombeiro civil. Que interessante, não é verdade? Então o Estilo é para todos os estilos, formações e o preparo para você, não só na sua vaidade, como para sua segurança também. Vocês vão conhecer um pouco desses treinadores, desses técnicos todos, de uma bela entrevista que nós fizemos. Eles vão contar como você também pode fazer este curso. Vamos apresentar para vocês também uma das maquiladoras, das esteticistas com mais méritos aqui da região, a Dalva. Ela que foi uma das inovadoras, uma das primeiras que trouxe os pigmentos. E levaremos para você também uma das esteticistas pioneiras no ramo da micropigmentação e da microblend. A Dalva é de conhecimento já de vocês pelos belos trabalhos, pelas lindas maquilagens, noivas quase todos os finais de semana com o seu belo trabalho. Ela é uma das pioneiras que trouxe aqui para nossa região esse serviço. Vocês vão acompanhar uma pequena entrevista, algumas informações de cuidados, de como é feito, de rostos, tamanhos, enfim. Fiquem ligados e acompanhem conosco que o programa, além de tudo, tem mais algumas informações sobre, é claro, as nossas belas químicas. O programa está recheado. Eu não te falei? Acompanhe com a gente. E aí, pessoal, estão curtindo o nosso programa? Pois é, como nós comentamos e apresentamos na abertura do nosso querido programa Estilo, que íamos apresentar para vocês um curso inédito, uma formação fantástica aqui para toda a região de Santa Maria, o curso de treinamento para formação de bombeiro civil. Olha só que maravilha! Sobre a coordenação do André do Treinar, um curso de formação aqui de treinamentos e outros segmentos nesse curso de treinamento que o André pode oferecer para você, que no rodapé você pode entrar em contato com a escola. Trazemos aqui para vocês algum dos instrutores, que logo em seguida eles irão se apresentar e falar qual a sua função para que você tenha o conhecimento. E nós temos aqui de conhecimento de muitos de vocês, o nosso querido amigo, o Major da Reserva, o Charopem, que vai poder apresentar e comentar um pouco conosco sobre esta inovação, esse curso inédito que estão trazendo aqui para Santa Maria. Olá, Charopem, tudo bem, meu querido? Seja bem-vindo, é um prazer mais uma vez a gente estar conversando com você, em outros momentos ali no Corpo de Bombeiro, agora você aqui sempre inovando também a nossa cidade e a gente agradece por isso. Conta um pouquinho para a gente como despertou essa curiosidade, essa vontade de junto com a Treinar, de fazer esse curso, que você é um dos coordenadores, tem essa responsabilidade de tamanho conhecimento que você tem nessa sua jornada como bombeiro e como major, que realmente é um atributo a mais do treinamento sobre a parte técnica, sobre a parte teórica. Fala um pouco para a gente como despertou essa vontade e curiosidade de trazer esse curso para Santa Maria. Bem, Lucimar, primeiramente a gente quer agradecer, né, a TV Santa Maria, né, o programa Estilo, né, por dar mais essa oportunidade para a gente poder, né, realmente mostrar uma inovação em Santa Maria, cumprindo a Lei 62, né, de 11 de janeiro de 2018, que o poder público aqui está de parabéns em Santa Maria, né, exatamente para que a gente possa desenvolver o curso de bombeiro civil aqui na cidade. Recebi um convite da empresa Treinar através do André, né, e resolvi aceitar, né, para que a gente pudesse ajudar de alguma forma na coordenação, né, um trabalho diretamente com todos os instrutores que estão aqui presentes, para que a gente pudesse desenvolver algumas instruções, alguns treinamentos importantes para a sociedade com esse pequeno grupo, né, de bombeiro civil. E despertando isso também para outras pessoas que possam vir trabalhar conosco nesses treinamentos, junto a outros cursos futuros no, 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 na empresa Treinar. Então nós sentimos lisonjeados, né, porque realmente nós vamos ter uma nova oportunidade de poder interagir com a sociedade, estar próximo da comunidade, repassar conhecimentos importantes de tudo aquilo, daqueles longos anos que a gente trabalhou,
junto com a comunidade, isso é importante. Está de parabéns a empresa Drenar, está de parabéns, os instrutores são altamente qualificados, né, para desenvolver esse trabalho. E aqui aproveitamos, através do programa Estilo, né, de fazer um chamamento, né, para que a sociedade de Santa Maria tenha essa oportunidade. Por quê? Né, antigamente o treinamento, né, esse vai ser o primeiro curso em Santa Maria que será todo ele oficializado em Santa Maria. Antigamente eram feitos cursos em Santa Maria só parte teórica, parte prática era feito na capital, em Viamão. Hoje não, vai ser feito lá no centro de treinamento da empresa Treinar, né, a parte teórica e a parte prática, né, aliando as duas coisas. Vamos fazer todos os módulos que serão trabalhados, todos eles terão a parte teórica e terão a parte prática. Né? A gente está desenvolvendo esse trabalho, né? Já desenvolvemos todo o primeiro módulo agora, são 8 módulos para a gente trabalhar, né? Numa classificação de 6 meses aí, aprontar essas pessoas para que elas possam desenvolver um trabalho profissional, né, junto à comunidade, né? Principalmente em locais que tenham mais de 500 pessoas. Qual é o público-alvo para que busquem o conhecimento, que queiram fazer esse curso, e tem idade limite para isto? Não tem idade, a partir de 18 anos. Acima de 18 anos a pessoa pode fazer o curso conosco, né? E principalmente aquelas pessoas que trabalham em locais de reunião de público, que trabalham lá na boate, que trabalham lá no hospital, que trabalham lá no shopping, que trabalham no aeroporto, né? Que trabalham em locais de reunião de público, é importante para que ela tenha essa qualificação, porque ela vai se tornar mais profissional. E aliado, se ela tem um outro trabalho, aos finais de semana ela também pode trabalhar em grandes eventos que surgem na cidade, eventos sociais, né, trabalhos também com eventos religiosos, que ele possa trabalhar, que ele seja qualificado para ser acostado junto ao Corpo de Bombeiros, que ele tenha a qualificação para estar naquele evento lá, junto aos PPCI. Mas a pessoa que quer fazer este curso, não necessariamente ela precisa estar trabalhando em alguns desses recintos e estabelecimentos com um número acentuado de pessoas. Qualquer pessoa pode ter acesso a esse curso, como não uma prioridade de trabalho, que pode ter o seu dia de trabalho normal na sua empresa, no seu estabelecimento, no seu escritório, e esse pode ser um fator secundário de ele buscar esse conhecimento, aonde ele pode cursar em que horários com vocês, na escola, é manhã, é tarde e noite, em que período, para que ele também possa exercer. E aonde ele pode exercer exatamente, então, esta profissão como bombeiro civil. Você fez a leitura perfeita, né? Na verdade, assim, ele vai ser uma pessoa qualificada, né? Ele pode estar trabalhando em qualquer outra profissão, né? E vai ter mais uma qualificação, que quando aparecer, principalmente um evento, né, temporário, né, um evento social, ele vai estar habilitado para se colocar à disposição para fazer esse tipo de trabalho junto à comunidade, com empresas de altamente qualificação, como a Treinar, tá? E outras que existem no mercado também. Tá? Eu vejo que todos os profissionais responsáveis pela formação, da qualificação de você que está interessado em fazer esse curso, tem turmas já em andamento, que ele começou agora há pouco, duas turmas em andamento, e as novas turmas que você que está nos assistindo vai se inscrever, vai procurar a Treinar, você que está nos assistindo vai procurar a Treinar, aonde está no rodapé, onde você pode acompanhar, enquanto nós estávamos fazendo a manifestação, todas as informações para que realmente você chegue a fazer esse curso, que é de grande valia não só para nós Santa Maria, como de toda a região, onde você pode ter uma formação extra, aonde vai nos ajudar a nos cuidar, a proteger a nossa comunidade e a todas as pessoas que estejam em todos os estabelecimentos com o número X de pessoas do qual prescreve todas as leis que são exigidas, né? Os regulamentos. Nós temos uma norma brasileira, né, 14.608, que regulamenta toda a atividade do bombeiro civil. E em cima dessa norma que a gente trabalha exatamente toda a carga horária para a formação do bombeiro civil. Qual então, é isso a carga importante. Horária desse curso? Carga horária são 210 horas-aulas. É bastante, né? De 210 a 240 horas-aulas. É, são 6 meses de treinamento. Parte teórica e prática. Nós vamos dar as duas coisas juntos, né? Parte teórica, faz uma aula de uma parte teórica, na sequência já fizemos a prática para afirmar o conhecimento. E para que eles tenham conhecimento, um curso diferenciado. Quantas vezes por semana?
Bom, nós vamos ter assim, um dos cursos é terças e quintas, né? 4 horas aulas à noite, para fechar as 8 horas aulas. Okay. E um outro curso que está em andamento já, que já está fechado, é aos sábados. Aí é o dia inteiro dos sábados. E já estamos com alguns alunos no terceiro curso, que será feito numa segunda-feira e numa quarta-feira também, 4 horas aulas, das 7 às 11 da noite. E Xaropem, mais alguma informação, Sim. mais alguma curiosidade, alguma coisa, para que todas as pessoas que estão nos assistindo queiram saber, que você queira ainda fazer um manifesto? Eu gostaria só de dizer para as pessoas que a procura está muito boa, né? Não deixe de vir fazer o curso e nós vamos abrir quantos forem necessários para que a gente possa multiplicar o conhecimento nessa área preventiva. Muito importante. Fica a dica, venha fazer o treinamento com a Treinar. Olha que bacana. E o programa Estilo é assim, não é só tua moda, teu estilo ou tua cabeça, é teu estilo de vida, é o estilo de segurança, é o estilo de atuação que você tem que ter para, num contexto de uma forma em geral, realmente você se sentir bem e seguro ao mesmo tempo. E agora nós vamos passar aos profissionais responsáveis, alguns deles, porque toda a equipe não está aqui, tem mais profissionais, e eles irão se apresentar para você ter um pouco de conhecimento de toda essa galera muito importante e capacitada para que você se sinta seguro, para ter até um extra também, que se pode dizer isso. E fique agora então para conhecer um pouco dos integrantes para o curso de Bombeiro Civil dos responsáveis com muita capacitação para que você se sinta seguro e um excelente profissional. E em Santa Maria. E em Santa Maria. Olá pessoal, vou me apresentar para vocês. Eu sou o engenheiro Michael Poloni. Eu vou ministrar a disciplina de prevenção e combate a incêndio. Eu possuo também a qualificação de Bombeiro Civil. Venha fazer o curso com a gente. Olá pessoal, meu nome é Bruno Tupinambá Franciscato Severo, sou primeiro tenente da reserva do Corpo de Bombeiro, sou instrutor de salvamento e altura e lugares confinados. Venha treinar com a gente, venha treinar com a Treinar. Meu nome é Marcos Vinícius, sou gestor ambiental, vou fazer a parte de treinamento de produtos perigosos com a Treinar. Vem fazer esse curso com nós para poder ser um bombeiro civil. Olá pessoal, meu nome é Ralph Real, sou técnico em segurança do trabalho, bombeiro civil. Também estou como auxiliar da coordenação técnica, estarei com vocês também na parte prática. Venha treinar com a gente, bora lá, treinar! Sou o Major Xaropem da Reserva, do Corpo de Bombeiros. Pessoal, estou na coordenação do curso de Bombeiro Civil, primeiro curso em Santa Maria. Venha conosco, precisamos repassar esse conhecimento para você, trocar informações, trocar conhecimento. Venha, que a Treinar está à sua espera. Vou apresentar para vocês o diretor da Treinar, o responsável por outros cursos também, que é claro, é ele quem vai falar e se manifestar. André, seja bem-vindo. Parabéns pela iniciativa de vocês estarem com essa inovação. Agora eu lhe pergunto, como surgiu a vontade de querer fazer esse curso? Como é que despertou a necessidade de um preparo muito profissional para uma capacitação de pessoas a segurar a mais as nossas vidas aqui na região? Na verdade, o centro de treinamento Treinar é localizado em Santa Maria e devido à procura de candidatos, de futuros alunos para o curso de Bombeiro Civil, a gente decidiu então fazer aqui em Santa Maria, porque a maior dificuldade era o deslocamento, que até então os cursos eram realizados em Porto Alegre ou em Viamão. Esses cursos já existem, então, de capacitação de bombeiro civil. Sim. Só nós que não tínhamos essa possibilidade. Os profissionais teriam que ir até a capital para que pudessem ter esse preparo e essa formação. Exato. Então, recebiam a aula teórica aqui em Santa Maria e depois tinha as práticas lá, né? Então, tinha toda essa dificuldade de deslocamento, né? Uhum. E hoje não. Hoje, então, o aluno faz o curso todo ele em Santa Maria. Então, essa sua escola, esse seu curso de treinamento, hoje ele é capacitado dentro da lei, com a qualificação e a busca de todos os profissionais que você foi, para que realmente montasse uma equipe, para que desse a preparação e a formação, tudo dentro da lei e com treinamentos específicos para que eles saiam preparados para que atuem nessa nova função. Exato. A Treinar já existe há pelo menos 8 anos na cidade. Ela é voltada para treinamentos na área de segurança do trabalho. Nós temos outros cursos lá. Quais são eles? Por exemplo, o NR35, que seria trabalho em altura, né? Perfeito. Outros cursos voltados para construção civil, né? Para postos de combustíveis, enfim, vários. Todos esses cursos são todos interligados dentro do perigo. Da área de segurança, né? De segurança do trabalho, principalmente. Para que todos entendem diretamente assim, a segurança já é justamente o perigo, né? De uma certa forma. Sim. E para qualificar, então, esses trabalhadores, né? E aí, com essa necessidade, a gente viu, então, devido a essa procura,
Então houve essa necessidade de transformar, trazer o curso para Santa Maria. Né? E aí a gente se preocupou em montar uma equipe qualificada, sendo que o coordenador é um oficial da reserva, dos bombeiros, tem muita experiência nisso. Todos os nossos profissionais, né, os demais instrutores, são ou do Corpo de Bombeiros ou engenheiros, pessoas qualificadas, então, para trazer o melhor para o aluno. Todos os nossos profissionais já têm essa experiência, então conseguem transmitir isso para o aluno, a vivência passada, né? Consegue transformar isso na atualidade para o aluno, em conhecimento para o aluno. É, e realmente nada melhor do que o Major Charopin na reserva, que era responsável até então pela formação das novas turmas e equipes de bombeiro, dentro do quadro dos conhecimentos e as entrevistas que a gente esteve lá no Corpo de Bombeiro fazendo as temporadas passadas. E realmente a gente sabe que, e vendo, e vocês vão observar agora, a garotada toda, os técnicos responsáveis pela formação desses alunos, realmente eles vão sair extremamente capacitados. Estão de parabéns, Santa Maria, a região agradece por toda essa nova, por todo esse novo grupo de profissionais aí que realmente só vem a somar para a garantia de tudo o que se acontece no nosso Brasil, pelo menos na nossa região vai estar um pouco mais assegurada e capacitada com profissionais renomados e sabendo lidar com situações aí, né? Com certeza. Situações hoje extremamente delicadas nesses momentos, o que que seriam? Além do fogo, bombeiro, um acidente de carro grande, violento, em que momento que ele realmente seria chamado um desses profissionais, uma coisa que pudesse acontecer? O nosso bombeiro civil, ele é formado para trabalhar dentro da planta, digamos assim, dentro do estabelecimento. Perfeito. Ele não vai atuar na rua. Okay. O serviço de rua seria mais é uma função do bombeiro militar. O bombeiro civil, ele vai trabalhar na prevenção, né, para evitar que aconteça. Atuar, né? Exato. Tá? E se acontecer um sinistro, ele vai fazer, por exemplo, uma evacuação, vai retirar as pessoas do local até a chegada do Corpo de Bombeiros Militares, então, para fazer efetivamente, por exemplo, o combate a incêndio. Alguns primórdios assim, de alguma atuação, além disso, ele já pode se manifestar e efetuar. Sim, pequenos sinistros ou coisas assim. Sim, e ele recebe treinamento, por exemplo, de primeiros socorros. Uma situação, se ele está num shopping, por exemplo, uma pessoa tem uma parada cardíaca, ele recebe treinamento, sabe como agir naquela situação até a chegada do socorro especializado. Pois é, gente, seriam tantas as informações que isso é a curiosidade que você tem que vir até aqui ao curso, buscar essa curiosidade realmente de você saber de tudo que realmente ele vai poder te oferecer. Por enquanto aí, fiquem ligados porque nós temos mais programação e o estilo segue com muita mais vaidade para você. Qual a sobrancelha que você quer para você? Qual o desenho, o formato do seu rosto? O que você imagina para você? Pois é, agora a gente vai conversar com a Dalva, nossa esteticista, que vai falar sobre o design das sobrancelhas com microblend e micropigmentação. Uma das pioneiras desse trabalho, que felizmente tem um grande conhecimento e uma clientela muito intensa, e vamos levar um pouco disso tudo, curiosidades, cuidados, como tem que ser feito, durabilidade e muito mais. Segue aí com a Dalva que realmente vale a pena você assistir esta bela matéria. Para termos um bom resultado da micropigmentação e da microblend, o importante é os cuidados pós-operatórios, vamos dizer assim, que é a limpeza. Quanto mais tu limpar, quanto mais tu cuidar, passando um algodão com água mineral sem gás ou um soro fisiológico, tu limpa, tira aquela crostinha que fica em cima e passa a pomadinha que eu indico logo após terminarmos o procedimento.
E se tu não fizer bem feito, não cuidar bem a limpeza, ela pode tanto infeccionar, como pode ficar uma casca muito grossa por causa da secreção que sai. E essa secreção, ela deixa uma casca muito grossa e ela cai antes do tempo, caindo assim também o pigmento que a gente coloca ali. A micropigmentação, ela é uma técnica mais antiga. A gente desenhamos a sobrancelha e fizemos o processo dela cheia. E já a microblending, ela dura em torno de 9 meses a 1 ano e ela é uma coisa mais discreta, ela é de fio a fio, se faz os pelinhos conforme a cor do teu cabelinho, da tua sobrancelha. A gente desenha também primeiro e dentro daquele desenho a gente vai colocando os fiozinhos. Sempre quando a gente faz em menores de idade, precisa de uma autorização dos pais. Isso é a idade mínima. A idade máxima não tem idade, é só a maneira de se fazer, que se faz mais discreto, mais clarinho, para combinar com a idade da pessoa. E esse processo dessas maquilagens semi-definitivas, que antigamente se falava em definitiva, ainda se faz nas auréolas? A auréola do seio? Do seio. Sim, sim, se faz. Se joga, a gente faz um jogo de cores, o mais claro para aparentar mais saliente e o mais escuro para salientar mais profundo. Então se faz o mamilo e depois se faz a auréola do seio e depois mais escurinho o mamilo, que é para parecer mais em alto relevo. Hoje existe uma facilidade maior de qualidade quanto à formulação dos pigmentos. Como você vê o pigmento antigo e o pigmento de hoje? Bom, quando eu comecei, eu usava produtos importados, que hoje em dia não entra mais no Brasil, teve problema com a Anvisa, então esses pigmentos não vêm mais para o Brasil. Eram pigmentos maravilhosos, a durabilidade ótima, as cores ótimas, mas agora com a atualização dos produtos, então o Brasil tem bastante marcas de pigmentos com cores variadas que também são ótimos. Bem, pessoal, depois que vocês tiveram todos os esclarecimentos possíveis, e se não tiverem todos os esclarecimentos possíveis, passem aqui, dê uma chegadinha aqui pra gente conversar, pra gente desenhar um possível formato de sobrancelha, dizer o que vocês desejam, levantar, tapar falhas, o que vocês precisarem, a gente tá aqui para esclarecer. Então,
vocês acompanharam conosco o cabelo da Carla quando ela chegou. Vocês observaram aquele detalhe do crespo da raiz, cabelo extremamente fino. Ela já vinha de um processo de alisamento anterior com muita coloração. Nesse processo agora que você está acompanhando conosco, a Lisiane, ela fez novamente o processo da progressiva, ela alisou o fio para depois fazer a coloração. Na realidade, ela está fazendo uma tonalização. Todo aquele marrom com cores avermelhadas que estava todo desbotado, agora ela vai uniformizar essa tonalidade, passando um número 5, que é um castanho claro. Vocês vão observar depois no resultado final esse lindo trabalho. Mas requer muita atenção, porque são duas reações químicas super intensas. O profissional tem que ser capacitado e saber exatamente o que ele está aplicando. Então nós fizemos uma progressiva, de acordo com as condições que o cabelo estava oferecendo, e uma tonalização com uma volumagem de OX extremamente baixa, ou uma emulsão de tonalizante, para que você possa deixar o cabelo sedoso, alinhado, sem frizz, liso e com a maravilha do resultado que em seguidinha vocês vão acompanhar. Um belo trabalho! Vai acompanhar com a gente agora o cabelo da Sandra. Em torno de uns 6 meses, mais ou menos, que ela não retocava o processo das mechas, então nós retocamos o corte, já fizemos um alinhamento, que vocês estão acompanhando o processo do corte, e aí então vamos retocar as mechas. Vamos observar e respeitar a tonalidade que ela deseja, a textura do fio, ver a quantidade, a proporção do loiro que ela também realmente deseja. E após esse processo de deixarmos ela loira, tem as matizações dentro do bege ou dos cinzas. E em cima disso tudo, ela estava com muito frizz devido à água quente e outros não cuidados que por hora não estava fazendo na correria do dia a dia, prendendo o cabelo. Não só com ela, como com a grande maioria das pessoas, eu, você, às vezes a gente está com muita pressa e a gente não dá os devidos cuidados para com os cabelos, não é verdade? Pois é. Então, depois disso, nós estamos aplicando o processo 1 da Keune, dos 4 passos, que é a queratina, a aplicação para fazer a selagem da cutícula. E observam esse lindo cabelo da Sandra, como ficou o resultado para você. E aí, pessoal, é tão bom fazer esse programa, tão bom nós nos envolvermos com essa parte social, é tão bom nós termos um laço de amizade, tudo é muito bom, para a gente poder falar das vaidades, para a gente poder interagir com a comunidade, para a gente levar informação para que você tenha conhecimento de tudo o que está acontecendo, não somente para você se curtir, e sim para você se prevenir, para você se proteger. E isso foi o que nós apresentamos nessa programação. Olha que bacana esse curso dos bombeiros. Parabéns a Treinar, com outros cursos e inovações aí também para a sua segurança, minha, a nossa, aqui da querida Santa Maria e região, né? Esses trabalhos, todos das químicas, das produções em geral que nós apresentamos, e em especial as micropigmentações e microblend que a Dalva está fazendo. É um sucesso, felizmente, praticamente diariamente ela tem elaborado, feito, a procura é muito grande, até porque são muitos anos de treinamento, muito curso, muita viagem, Brasil, Argentina e muitos outros lugares onde ela buscou todo esse conhecimento para levar até você e deixar a sua sobrancelha tão bacana, tão linda. E é claro, como ela explicou aí na matéria que ela apresentou para nós, o pigmento, o produto, ele é mais suave, que a durabilidade dela é menor.
e ela é mais segura. Não era aquilo que se tinha antigamente, como se fosse um pigmento de uma tatuagem que dura muito tempo e você não consegue praticamente quase que remover. Laser, e, enfim, nesses detalhes eu não vou entrar no mérito disso tudo, que é um pouco mais delicado, que não compete a mim, né? Mas é um processo bacana, que até 2 anos ela te dura, depois aos poucos ela vai saindo, porque o pigmento ele é fraquinho, ele é suave, e vale a pena você ter aquela correção da sobrancelha, tanto mais imponente, quanto mais suave, mais riscadinha, mais preenchida. É você que vai escolher. E assim é sempre com muita fé, com muito amor, com muito orgulho, que a gente faz esse nosso programa. A fé que eu me refiro é a gente poder acreditar naquilo que a gente faz, independente de qual segmento. A fé que eu me refiro é aquela onde você acredita. A fé que eu me refiro é aquela onde você fala com Deus todo dia e você agradece pelo começar do clarear do dia até o término desse grande dia, que mais uma oportunidade de nós podermos apreciar a vida do jeito que ela é, para que realmente nós tenhamos fé em tudo aquilo que a gente almeja. Então, o nosso programa hoje, as finais palavras, que tenha muita fé, acredita em você e muito obrigado.